Eu acho que é um livro que fala muito sobre um tempo que é o nosso e ao mesmo tempo não é o nosso. É um livro publicado na década de 1930, né, em 1936, publicado numa coleção dirigida à época por Gilberto Freire, né, e que tinha como grande questão, né, quer dizer, a relação do indivíduo com o Estado, a relação do indivíduo com o pacto político, as pulsões, os desejos, tudo a ver com um ambiente muito do entre-guerras, né? Quer dizer, um momento, inclusive, em que o liberalismo, que a gente hoje entende mais ou menos por um pacto democrático, liberal, estava em crise, né? Estava sob suspeita, tanto para autores à direita quanto para autores à esquerda, né? E o Sérgio Buarque reflete sobre isso, ele se coloca diante disso, né? E ali ele é um autor que responde muito pouco e que faz muitas perguntas, o que é muito interessante. Isso desse momento político em que a própria democracia está em questão e, ao mesmo tempo, ele mesmo se coloca diante do pacto liberal com uma certa desconfiança, isso tem a ver com o nosso momento, não é? Eu acho que o fato até de ele dar poucas respostas e fazer muitas perguntas talvez tenha a ver com a longevidade do livro. Não é? O livro fala alguma coisa 80 anos depois, não porque ele tenha sido um clássico de nascença, como diria o Antônio Cândido, que assim o interpretou, não é? Mas porque algumas daquelas questões estão colocadas e são prementes para nós hoje, não é? Quer dizer, o pacto político e a relação do indivíduo com ele. Um dos conceitos centrais, uma das ideias, eu diria até uma das metáforas, não é, com que o livro trabalha, é muito célebre, não é? É o homem cordial. E o homem cordial é uma idealização, enfim, é quase um tipo que o Sérgio Buarque cria a partir de uma certa genealogia. Ele vai buscar isso lá atrás, num debate muito longo que aponta pelo menos para a década de 30 e talvez até para o fim do século XIX, não é? Mas o que ele vai buscar nessa ideia do homem cordial é um sujeito que é, ao mesmo tempo, capaz de reinstaurar o afeto, não é? O amor, não é? Relações que, em princípio, a gente atribui à família, reinstaurar isso no âmbito da política e no âmbito das relações públicas. Eu não tenho muita certeza de que o Sérgio Buarque soubesse realmente o que ele estava dizendo com a ideia da cordialidade. Além dessa polarização, dessa duplo sentido, esse duplo vetor da expressão, eu acho que ele reagia, não é? Quer dizer, ele fazia uma pergunta sobre um grande dilema da política, mas deixava essa pergunta no ar. Quer dizer, de alguma maneira, esse é um, para usar uma expressão que eu acho muito interessante de toda essa história, não é, das leituras de Raízes do Brasil, é um pouco aquilo que José Miguel Wisnik vai chamar de um veneno-remédio, não é? Que a gente tem ali uma solução e, ao mesmo tempo, a gente tem um impasse absoluto. E isso foi lido, não é, desde o período, de uma maneira, a partir dali, da década de 1930, sobretudo com um grande poeta e intelectual do Estado Novo, que foi o Cassiano Ricardo, isso foi lido como um homem bom, né? O Cassiano Ricardo tinha isso muito claramente, né? Teria se formado uma espécie de cultura política, cultura das relações, né? Na tradição portuguesa, luso-brasileira, que tem a ver com uma aproximação não conflituosa entre os sujeitos políticos. Isso é uma grande idealização, é um grande mito. É um mito que, se não à toa, se eterniza a partir do grande pacto de Getúlio Vargas, do Pacto do Estado Novo.
se há algo que caracteriza não só Raízes do Brasil, mas a obra do Sérgio Buarque de Holanda, é uma pergunta sobre a permanência macabra, digamos assim, da oligarquia, do pacto oligárquico, do espírito oligárquico, né? Essa é a grande questão do Sérgio Buarque. E, de alguma maneira, o que a gente vê é uma recomposição, não é, contemporânea de interesses oligárquicos. A expressão talvez seja um pouco anacrônica, talvez ela pareça um pouco antiga, não é, para nós hoje, mas, na verdade, isso é o que acontece, não é, no momento em que a gente percebe o PMDB, o Centrão, enfim, toda essa questão contemporânea, não é? Aparecendo como uma opção, não é? Aparecendo como uma espécie de grande vórtice, de grande, não é, areia movediça, eu diria, que organiza a política agora de uma maneira inevitável pelos próximos 2 anos, a menos que algo aconteça, não é? Ao dizer isso, eu tô tentando aqui não me colocar de um dos lados, embora eu ache muito claro que o Sérgio Buarque teria um lado, ele estaria aqui num fora Temer, talvez furioso, não é, num momento como esse, mas o que está se discutindo são os interesses que emergem e que ficam um pouco que represados na experiência histórica brasileira, não é? Quer dizer, porque o que acontece é um pouco, eu acho que com o quadro político atual, é a possibilidade de que aquele grande força do capital financeiro, que de alguma maneira estava contida por certas barreiras ou barragens, né, de repente isso explode, né, isso explode num processo politicamente muito complexo, como a gente sabe, que tem a ver com a corrupção, que tem a ver com, portanto, também a cordialidade, tem a ver com o quanto a lei é internalizada pelo sujeito ou não, né? Mas isso explode e o que a gente vê como grande consequência, eu acho que é o ressurgimento de interesses oligárquicos que se realizam sem nenhuma vergonha, quer dizer, sem nenhuma contenção numa política de Estado, né? Isso tem a ver com o desmonte de também uma promessa que a Constituição de 88, de alguma maneira, no contexto da redemocratização, faz surgir, né? Quer dizer, porque o que está em questão aqui não é, quando se discute, por exemplo, o SUS, não é só a questão da viabilidade de políticas públicas, a questão de ter ou não ter dinheiro, é uma questão dos direitos adquiridos e discutidos em termos, não é, de universalidade, que agora se encontram um pouco, me parece, sob um fogo cruzado, não é? E isso eu acho que é também o que Raízes do Brasil estava, de alguma maneira, falando desde a década de 30, de formas diferentes, não é? Mas fazendo uma pergunta sobre a inclusão, não é? Sobre os sujeitos que emergiam, digamos assim, como sujeitos desejantes, né, políticos, o povo que emergia como sujeito desejante, num contexto em que a República não tinha entregue, digamos, ela não tinha sido capaz de entregar aqueles direitos prometidos. Então, qual é o grande eixo, digamos, implícito em Raízes do Brasil? É a sociedade que se forma a partir da herança escravista. Bom, eu acho que a gente está vivendo uma espécie de, teste, né? Um test drive, assim, muito doloroso e longo, né? Dessa promessa que vem de uma universalização dos direitos, né? Das expectativas gigantescas, não é? De um arranque econômico, de uma sociedade mais inclusiva. E acho que, de um modo geral, os últimos 10 ou 15 anos fizeram, não é? Mostraram o que pode criar a aposta numa sociedade mais inclusiva. Mas isso, de alguma maneira, se fecha no horizonte político atual. Eu acho que isso tem a ver com o contexto econômico internacional, quer dizer, eu não sou ingênuo e não estou querendo ser maniqueísta, né?
Mas acho que tem uma questão aqui da redemocratização, que é a promessa feita, não é? E a fantasia gerada por essa sociedade inclusiva, em que sujeitos têm os seus direitos garantidos. Eu acho que o problema é, digamos assim, a naturalização de uma sociedade hierárquica, não é? Portanto, uma ideia oligárquica, uma ideia que tem a ver com, né, que ainda se vale muito de uma estrutura mental montada numa experiência escravista. Alguns têm direito, outros não têm direito. Né? Quer dizer, a ideia de que o sujeito despossuído passe a ter direito é algo que causa a reação que nós estamos vendo, que aliás não é uma reação das elites. Né? É verdade que a Avenida Paulista pode se cobrir de uma massa, digamos, branca, de classe média alta, mas a gente sabe que a composição, isso foi largamente discutido, não é, na mídia, e a composição dessa massa não é tão assim exclusivamente de elite branca, não é? Quer dizer, tem também elementos muito complexos, não é, digamos assim, quebra da confiança que havia nesse projeto mais inclusivo. Eu acho que somos vítimas disso que, em termos abstratos, é o princípio oligárquico que permanece, mas que regressa numa forma nova, que é o poder do capital financeiro. Não quero aqui imaginar abstratamente um sujeito malévolo que é o capital financeiro. Acho que todos nós temos a ver com essas relações que o grande capital financeiro cria, não é? Mas que são relações em que o dinheiro pode tudo, né? É um universo em que possuir é o que dá o direito. Eu acho que essa é a questão que incomodava o Sérgio Buarque de Holanda, e acho que essa é a questão da permanência, daquilo que não mudou.